Pérez escapou de Dorval, dá rasteiro, o corvo então para Piazza fazendo abertura outra vez na ponta esquerda para Hilton. Hilton dá de novo para Neco, Neco é acostado, acaba escapando bem o bonito de Dorval, o recuo Dorval, vai turba em cima dele, Dorval leva outra vez, pinta do antigo jogador do Corinthians, entrega para Tostão, Tostão dá em profundidade para Dirceu, entrou, Mauro dominou, rolou para Gilmar, espirrou, é fogo, bola que sobrou para Dirceu Lopes, gol! Para Gilmar, ele positivamente não esperava a corrida de Evaldo, chocou-se com o dianteiro mineiro, o goleiro largou, fechou então Dirceu Lopes e marca outra vez. O tempo passa, 27 minutos de partida, etapa final, Dirceu Lopes número 10, meia dúzia para o Cruzeiro, 2 para o Santos, etapa final, Gilmar caiu do jogo.